poliomielite aos 2 anos de idade afetou os membros inferiores de Carlos Jordan. E durante o trabalho de reabilitação, o menino descobriu a magia do basquete em cadeira de rodas. O basquete ele sempre teve no... Eu digo que ele sempre teve no meu sangue. Eu ainda hoje jogo um pouquinho de basquete quando tenho tempo. Mas o tênis foi o que me trouxe desafio. Mas o que ele queria mesmo era disputar os Jogos Paralímpicos. Em 2003, com a vaga do basquete praticamente garantida em Atenas, veio a grande surpresa. Graças a Deus deu certo. Então 2003 foi que começou a minha jornada pelo tênis. A medalha não veio em Atenas, mas no Parapan do Rio, Carlos Jordan brilhou com a medalha de ouro no jogo de duplas e bronze no individual. O atleta chega a Pequim mais amadurecido e consciente do bom trabalho que vem desenvolvendo no tênis. E a gente está buscando isso. Quem sabe a gente consiga focar um pouco mais no jogo agressivo, que a gente possa ter um material bacana para chegar de igual para igual com os caras. Para Olimpíadas de Pequim, você vê aqui na TV Brasil. TV Brasil, Comitê Paralímpico Brasileiro e Loterias Caixa na Paralimpíada 2008.